Amigos, olha a situação que está a nossa cidade. Vamos se comover, vamos ajudar com agasalhos, com comida, comida pronta, e levar nos pontos estratégicos, porque a coisa está muito feia, né? E está voltando a chover, está muito perigoso, tá? Está muito perigoso. Olha para isso. Aqui é um ônibus, ó. Um ônibus. Estamos precisando de ajuda. De ajuda e muita ajuda, tá? Aqui é o Parque de Exposição, ó. Olha como o Parque de Exposição tá. Meu Deus. Tenha misericórdia de nós. Isso.